Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare నిత్యలీలా ప్రవిష్టం విష్ణుపాద అష్టోత్తర శతమాన భక్తి వేదాంత స్వామి మహారాజ్ శిల గురువందు శ్రీ మహారాజ్ శిల భక్తి Então, primeiramente, ofereço as minhas referências ao meu mestre espiritual, Nitalila Pravista, Om Vishnupada, Astotra Shat, Shishmad Bhaktivedanta, Vamana Goswami Maharaj, ao meu Siksha Guru, Shishmad Bhaktivedanta, Narayana Goswami Maharaj, os seus convidados e os devotos. Today is very super excellent auspicious day. In our Vaishnava Sampradaya. Hoy día celebramos una aparición muy importante para nuestras Sampradayas Vaishnavas. Great Acharya, Ramanacharya. Tirobhav. El Tirobhav de Ramanujacharya. Então, hoje é o dia do Tirobhava, do desaparecimento de Shri Ramanuja Anujacharya. E hoje é o dia do aparecimento, ontem foi o dia do aparecimento de Madhvacharya. E eu gostaria de falar algumas palavras sobre suas glórias. Sem cantar, sem receber os Diksha Mantras de um guru fidedigno, você não vai ter efeito. Tem que ser um guru de uma das quatro sampradayas. Sampradaya vihina mantraste vifala mata Sri Brahma Rudra Sanaka iti kheti pavana. This slok mentioned in Padma Purana. Esse sloka é mencionado no Padma Purana. Sampradaya vihina mantraste vifala mata. If you not receive Diksha Mantra from bona fide sampradaya, se você não receber os Diksha Mantras de uma sampradaya fidedigna, o cantar dos seus mantras não terá nenhum efeito. De uma destas quatro sampradayas fidedignas, aunque lo cantes, não vas a obtener nenhum significado. Tem que ser de uma dessas quatro sampradayas fidedignas. Ele falou Shirudra, Brahma, Sanaka, Sanat Kumara, Shri, Shri Brahma, Rudra e Sanak Sampradaya. Se você não receber o mantra de uma dessas, não vai adiantar. How many sampradayas? Four. Nowadays people are saying five. Então, quantas sampradayas? São quatro. Alguém está dizendo, algumas pessoas dizem que é cinco, mas na verdade não. Sampradaya vina mantra si vipala mata si brahma rudra sanaka iti kiti pavuna. For Kali Yuga, many people also have another sampradaya dikha. Kali Yuga, as pessoas estão inventando sampradaya. So now, who are the
Puri Sampradayas, Sri, Brahma, Rudra e Sanat Sampradaya. Então, quais são as quatro Sampradayas? Shri, Brahma, Rudra e Sanak Sumara. You are ready to write what I am speaking, you are really nervous. You are really nervous. Sanat Kumara, Sanat Kumara. Yes, I know the answer, but I'm really nervous. Sorry. Sri Sampradayas, origin Acharya, that is called Lakshmi Devi. Então, da Sri Sampradaya, o Acharya original é Lakshmi Devi. Presta atenção, hein? Origin Acharya Brahmaji. E a Brahma, na Brahma Sampradaya, o Acharya original é o Senhor Brahmaji. Origin Acharya, that is called Lord Shiva. E Iruda Sampradaya, o Acharya original é o Senhor Shiva. Sanak Sampradaya, origin Acharya, that is called Chatusha. E do Sanaka Sampradaya, o Acharya principal é Chatusana, os quatro Kumaras. Sanak Sanandan, Sanatan, Sanak Kumaras. São os quatro Kumaras. Sanata, Sanandana. Quem são estes quatro Kumaras? Quem são? Eu também não sei. Como é que é Sanat? But in this Kali Yuga, Sri Sampradayas, Acharya, that is called Sri Ramanujacharya. Prominent Acharya, Ramanujacharya. E nessa Kali Yuga, o Acharya principal da Sri Sampradaya é Ramanujacharya. E na Brahma Sampradaya, Acharya, that is called Madhvacharya. É, o Acharya original é Madhvacharya. E na Rudra Sampradaya, o Acharya principal é Vishnu Swami. E na Sanaka Sampradaya, o Acharya original é Nimbaditya. This is very important. If you, if anybody asks you, isso é muito importante. Se alguém te pergunta qual é a sua sampradaya, a que sampradaya você pertence? If you don't know your sampradaya, se você não souber o nome da sampradaya que você pertence, Bhakti Devi não irá se manifestar em seu coração. So now coming in this way, Sri Sampradayas, Kali Yuga Acharya, that is called Ramanujacharya. Então, na Kali Yuga, o Acharya da Sri Sampradaya é Ramanujacharya. Actually, Ramanujacharya is a direct the manifestation of Lakshman. E, na verdade, Ramanujacharya é a manifestação direta de Lakshman. Before Lakshman Desi. In South India, he was born in high-class Brahman family, Lakshman Desi. Entonces, en el sur de la India se conoce como? Lakshman Desi. Desi. And he learned all Lakshman Desi, que ele era conhecido antes no sul da Índia. E as shastras hablam de él, como le dice? E ele era discípulo de Adaracharya. Lakshman Desi, he took Siksha, Shastra, everything from Jadavacharya. Ah, y él recibió Siksha y las Shastras de Yadunandana. Y él recibió Siksha y de Yadunandana Acharya. Mas Yadavacharya era un impersonalista. When he was a very small boy, one day, he was servicing his guru. Quando ele era um pequenininho, assim, um garoto, ele servia o guru dele. Small boy, he was servicing his guru. Ele era um menino, um garoto, e servia seu guru. Massageava seu pé e tudo mais. And that time, e aí, nesse momento,
One person came and asked to him. Uma pessoa foi lá e perguntou a ele. Could you glorify about Sri Hari, Lord? Gurudeva, você pode glorificar Shri Hari? E aí, Yadavacharya era um personalista. O que, que significa Yadavacharya? Aquele que não tem fé que o Senhor tem uma forma pessoal. E aí ele citou um verso do Shastra. Que o Senhor, a forma do Senhor é muito hermosa e atractiva. La forma desse, a forma do Senhor é muito bela e atrativa. Qual é o nome? Kapasam. Kapi, Yukta, Asam, Kapasam. That means Lord face is as like the backside of the monkey. Então ele chegou, citou um verso e a tradução que ele deu era que a face do Senhor era como o traseiro de macaco. The backside of the monkey is very rice, reddish color. Porque o traseiro do macaco é avermelhado. Então ele separou, ele comparou a face do Senhor ao traseiro do macaco. De acordo com a palavra em sânscrito, kapasha. Kapi significa macaco. Yasana significa a parte que você usa para sentar, asana. A gente usa o quê? O traseiro para sentar. Então, o que quer dizer? O rosto do macaco é como o traseiro do macaco. Quando Ramanujacharya ouviu isso, aquele pequeno menino chorou. E lágrimas escorreram de seus olhos. E aí Yadavacharya perguntou. O guru impersonalista perguntou, ei, por que você está chorando? Gurudeva, você glorificou como o Senhor Vishnu, mas não é verdade, não. Todos os Vedas, Puranas e Upanishads explicam que a face do Senhor é muito bela e atrativa. Por que você está comparando a face de Vishnu ao traseiro do macaco? E aí a Devacharya falou, ei, não é culpa minha não, está aqui no Shastras. E o menino falou, não, a sua explicação que está toda errada. Aquele pequeno menino disse, ei, Gurudeva, sua explicação está completamente errada. E aí ele ficou muito bravo. E a Devacharya ficou irado. Disse, você é meu discípulo, não? Então tudo que eu falo é verdade. E ele disse, ó, Gurudeva, escute. Nosso Shastra diz, qual é o significado de kapasa? Surjang udeti paddam prakashate. Kapi yukta kapi. Who is drinking the water? Sun. Then, when sun rises, then lotus blossom. Quem que bebe? Las flores de loto están floreciendo. That means, Lord, quando o sol se põe,
as flores de lótus florescem. Então, significa que o rosto do Senhor é como uma flor de lótus florescendo, desabrochando. O Shastra diz que os olhos do Senhor é como uma lótus desabrochada. É só a gente falar o nome Pundarikaksha e todos os nossos pecados se vão. Esse é o mantra Snana, o banho de mantra. Então, um dos nomes do Senhor é Pundarikaksha. Pundarikaksha. Significa que aquele cujos olhos é como uma lótus desabrochada. So why did you explain the Lord's face is as like the backside of the monkey? Então, por que você explicou que a flor de lótus é como o traseiro do macaco? So in this, this small boy very nicely explained this shloka's word. Então, esse menino explica muito belamente esses slokas do Kalpasa, sobre Kapyasa. E aí o guru pensou, quando esse moleque crescer, ele vai cortar toda a filosofia mayavada. Então é melhor matá-lo. Então por isso, Yadavacharya tentou matá-lo na floresta densa e escura. Mas pela misericórdia do Senhor, ele retornou. Então, e ele pensou, eu devo tomar Siksha e Diksha de Jamunacharya. Mas quando ele foi até Jamunacharya, ele estava quase partindo, ele já tinha abandonado seu corpo. Mas quando ele veio e viu seu corpo, Barda, three fingers clothes. Mas quando ele viu seu corpo, o corpo transcendental dele, ele viu que três dedos estavam fechados. Two fingers closed and three fingers open. Three fingers closed and two fingers open. Três dedos estavam fechados e dois abertos. Então, ele fez um voto. Eu vou tomar sannyasa. Aí um dedo se abriu. E aí ele fez outro voto. Eu vou cortar, acabar com a filosofia mayavada e pregar Shuddha Bhakti, o serviço devocional ao Senhor. E aí, nesse momento, outro de seus dedos se abriu. E aí, em terceiro lugar, ele disse, eu vou pregar Shuddha Bhakti escrevendo um comentário ao Vedanta. E aí, outro dedo se abriu. Ramanujacharya, ele tomou sannyasa em frente do body transcendental
Então, Ramanujacharya aceitou o sannyasi na frente do corpo transcendental de Ramanujacharya, Jamunacharya. E aí ele começou a pregar em todo o canto. Grande Acharya. Ele também escreveu Vedanta Darshan. Shri Vasa. O comentário ao Vedanta é Shri Vasa. E o nome do comentário que ele fez é Vishista Advaitavada, monismo puro. Vishista Advaitavada. Ou é monismo especial? Vishista Advaitavada. Vishista Advaitavada. Monismo especial. Ramana do Acharya é um grande Acharya. Just you heard also many history. One he preached and cut all the Mayavadi philosophy. Então vocês já ouviram as histórias. Certa vez ele estava pregando e acabou com a filosofia da Mayavadi. Qual é a filosofia Mayavadi? É impersonalista. Elas não acreditam que o Senhor tem uma forma transcendental. Eles pensam que todo mundo é Brahma. Primeiro aprenda sobre a concepção Mayavada. Brahma satta jagat mitha jiva brahmaipa na para. This is their philosophy. Brahma satta only. Apenas Brahma é a verdade absoluta. Só há um Brahma, sem um segundo, sem mais nada. Eco Brahma Dityanasti. Brahma is one without second. Brahma é um sem um segundo, sem mais nada. E essa material é completamente falso. E não tem nenhuma entidade viva, diva. Diva is actual. That is called elucidated by Maya. Então, o Brahma está iludido por Maya e dando a sua própria... E aí ele pensa que é a diva. Então, primeiro pense, o que é o impersonalismo? Brahma satta jagat mitta jiva brahmaipa na paraha. And all you are Brahma. Who are you? Todos vocês são Brahma. Quem são vocês? Aham, Brahmasmi. I am Brahma. Eu sou Brahma. All you are Brahma. Todos vocês são Brahma. I am Brahma. Eu sou Brahma. No, actually, what is the perfect meaning of the of Brahmasmi? I am belongs to Brahma. Pero esto no es así, porque el verdadero significado de esto es que yo pertenezco a Brahma. I am not Brahma, I belong to Brahma. Yo no soy Brahma, yo pertenezco a Brahma. Eu não sou Brahma, eu pertenço a Brahma. Mas você não é essa casa, essa casa te pertence. Vocês entendem? Você é a casa ou a casa pertence a você? Fala. Você é a casa ou a casa é sua propriedade? Você não é a casa. A casa e você são coisas diferentes.
Da mesma maneira, todos vocês pertencem a Brahma. Por isso vem a Ananda Brahmasmi. Então vem uma pergunta: qual o significado real de Brahma? Qual é o verdadeiro significado? The principal meaning of Brahma, that is called Lord Krishna. O principal significado de Brahma é o Senhor Krishna em pessoa. Krishna está dizendo, aham. Eu sou Brahma. O pai diz a seu filho, eu sou o seu pai. Mas se o filho diz, eu sou o pai, isso não será correto. Então, voltando, aham Brahmasmi, eu sou Brahma. Significa que Krishna Bhagavan, a suprema personalidade de Deus Bhagavan, que está dizendo isso. Ele que fala. Ele é a suprema personalidade de Deus. Swayam Bhagavan. Ete chansa kalapunsham Krishna stu Bhagavan Swayam. And no one also equal to him. E ninguém é igual a ele. Ninguém se compara a ele. No one equal to Lord. Nadie es igual al Señor. So who will be higher than him? No one. Entonces, ¿quién puede ser él? Nadie. Então, quem pode ser maior que ele? Ninguém. Sanskrit word Brahma. Sanskrit word coming. The verb root called bring hati, bring hayati. It is Brahma. Então, ele é único e sem paralelos. Ele é chamado de Brahma. Upanishad explica isso. Ninguém pode se igualar ao Senhor. Então, como é possível que alguém seja maior que ele? Porque a palavra em sânscrito, Brahma, significa Brihad, único e sem par e incomparável. Então, as jivas, as entidades vivas, são partes integrantes do Senhor. Mamayansha, Jivaloka, Jivabhuta, Sanatana. They are all the living entities. They are my part and parcel. And eternal and transcendental. Krishna diz na Gita, todas as entidades vivas são as minhas partes integrantes, eternas e transcendentais. Part is the... Part cannot equal of the whole. A parte nunca pode se igualar ao todo. Isso é verdade ou não é? Então, da mesma maneira, as jivas, as entidades vivas, elas não querão se igualar ao Senhor. Então, como é possível que a jiva se torne Brahma? Mas os impersonalistas dão suas próprias concepções. Ah, todos são brahmas. Na sua casa tem quatro pessoas, né? Então, quatro brahmas? Porque essa filosofia diz, o Brahma é um sem um segundo. Mas então na tua casa vai ter quantos Brahmas, hein? Quatro Brahmas, né? Husband Brahma, son Brahma and daughter Brahma.
o Brahma, esposa, esposo, filho e filha. Então, na sua casa vai ter quatro. La Brahma, que es la mujer, la que es el, la esposa, el hijo y el padre. ¿Eh? And you are, they are saying it's a Brahma one. So how are you in your house? Four Brahmas. Então vocês estão dizendo que só tem um Brahma? Então é possível que na sua casa tem quatro Brahmas. E todo dia os quatro Brahmas se pegam na casa, né? Tipo, brigam. Essa filosofia é completamente errada. A Jiva nunca vai virar Brahma, não. Então quem é você? Qual é a identidade da diva? De ver a Swarupa Roya, Krishneira Nitadasa, Krishneira Tatasta Shakti, Beda Beda Prakasha. Essa é a identidade real da diva. Mas os impersonalistas dizem que todas as divas são Brahma. Krishna Kabiradasa Goswami explica claramente. De ver a Swarupa Roya, Krishneira Nityadasa. Todas as entidades vivas são servas eternas de Krishna. Todos vocês são servos de Krishna, Krishna Dasa. All your distress, unhappiness will disappear. Se você pensar que você é servo de Krishna, então todo o seu sofrimento e infelicidade irá embora. Quando você desenvolver essa fé, eu sou um servo de Krishna, você vai ficar, você vai perder o medo de Madre. Vai ficar livre do medo demais. Quando pensas que Krishna dá, que eres Krishna dá, que eres sirviente de Krishna, todo o medo a Maya desaparece. Vocês estão entendendo? Quem são quem é você? Fala para mim. Krishna Das. O nome de todo mundo aqui é Krishna Das ou Krishna Das? Todo mundo aqui é Krishna Das ou Krishna Dasi. Somos servos de Krishna. Todo mundo tem isso no final, né? Das ou Das, no final do nome. Então, qual é o dever do servo? Servir o seu mestre. Então, quem é nosso mestre? É Krishna Bhagavan. Então, o nosso dever é servir a Krishna. E se você não servir a Krishna, a potência ilusória de Krishna, Maya, irá te punir. Se você não servir a Krishna, Maya Devi vai te dar uma coça. Mas é muito difícil se render aos pés de Krishna. Quando você se render completamente, aí Mayadeva vai parar de te deixar. Ninguém pode conquistar Maya. Krishna diz na Bhagavad Gita. Mamo maya duratta mameve te prasaddante maya metam paranti. Krishna says, Devi jhesa gunamai, my gunamai maya. She is very powerful. No one can conquer to her. Minha guna Devi Maya é muito poderosa. Ninguém pode conquistá-la. Ninguém pode. So how will conquer to her? Krishna says again. Então, como conquistá-la? Krishna diz, Mamaye Prapatyante. Aquele que se render completamente aos meus pés de lótus pode controlar Maya. Ele está citando o verso Devi Hiesha Gunamaya.
Esse é o nosso dever, como se render completamente aos pés de Krishna. Então, como se render a Krishna? Fala para mim. É muito simples. Quando primeiramente nos livrarmos de nossa identificação corpórea, Atma Buddha. A concepção corpórea é a causa do cativeiro de Maya. Então, esta compreensão do corpo é a causa de que estemos atados a Maya. Body conception. Dehatmivan, I am this body. La concepción del cuerpo significa esa concepción, yo soy este cuerpo. You are the soul, atma. Mas você não é esse corpo. Você é a alma, é atma, uma serva de Krishna. All kinds of anarthas, unwanted things coming from dehatmivan. Todos os anartas, as coisas indesejáveis, vêm dessa Dehatma Buddhi. Lust, anger, enviousness. Everything is coming from luxúria, ira, inveja. Tudo vem da concepção corpórea. La ira, todas estas cosas vêm desde esta concepção de yo soy el cuerpo, la concepción material. And we misuse our independence potency. E aí a gente também usa mal o nosso livre-arbítrio. Independence potency, our duty is serve Krishna. Qual é o nosso dever? É servir a Krishna. O nosso livre-arbítrio é para isso. Mas a gente se atraiu pela bela forma de Maya. Anadi vahirmuk atev maya tare dai samsara adi duk chetan chetan. We forget to serve Krishna. Entonces nos olvidamos de servir a Krishna. Are we attracted with maya? O Chaitanya diz, nós esquecemos de servir a Cristo e por isso nos atraímos a Maya. Maya Devi está querendo ficar comigo. Então ela me pega, ela nos pega. Há duas... Há duas coisas em Maya Devi. Avaranatmika. Avaranatmika Vritti. A tendência de cobrir o corpo. Então, a palavra em sânscrito é Avaranatmika Vritti. The marginal potency of Lord. Then two sides you can see. One side, Krishna, or another side, very nice, beautiful and attractive things. Então, quando a diva se surgiu, ela havia o lado de Krishna ou o lado de Maya para a gente escolher. No lado de Krishna, né, tem essa figura linda de Radha Krishna. E do outro lado, você pode ver uma mulher em casta. É, jogatina, bebedeira. É, comer carne, peixes. Então, há esses dois lados para se escolher. Quando você vem da potência marginal da Tasta Shakti, você pode ver esses dois lados. Um lado está Maya, de um lado está Maya, e do outro lado está Radha e Krishna.
Então você deve decidir para que lado você quer ir. Fala. Krishna. Mas você não foi para Krishna. Você se atraiu por Maya. Nós estamos atraídos pelas atividades hermosas, encantadoras de Maya. E quem é Maya? É a potência ilusória do Senhor. Então, Maya Devi cria muitos tipos de ilusão. O que é ilusão? É aquele que não é verdade, mas aparenta ser verdade. Por exemplo, às vezes não tem água num local, na rua, mas os raios do sol, eles refletem e parece que tem água. Então, Maya Devi faz isso, ela cria a ilusão. Ilusão é aquilo que não é verdade e Maya faz parecer ter verdade. Um monte de luz brilhando, de zizi. E as jivas que se atraíram por Krishna foram a Goloka Vrindavan. E aquelas que se atraíram por Maya foram capturadas por Maya Devi. Então Maya Devi tem duas atividades. A primeira é Avarana Atma Atmika Vritti. E a segunda é que a diva se esquece de sua identidade. Agora o nosso Atma está completamente coberto por Maya. E a segunda tendência é Viki Shepa Atmika Vritti, que é você ser lançado nesse mundo material. É a segunda tendência de Maya. Mas antes de nos arremessar, elas nos embrulha, nos empacota muito belamente. Se você quer mandar um pacote lá para o outro lado do mundo, para a Inglaterra, um presente, o que você vai fazer? Você vai empacotar muito bem, não vai? E aí você vai embalar muito bem. Vai ficar assim, muito, aparentando muito bem. E aí você bota uma cordinha, um laço. E aí quando chegar, é assim que nem um presente de aniversário, muito bem empacotado. Como é que você faz para dar um presente de aniversário? Que nem um presente de Natal. Chega uma encomenda de Natal. Muito bem empacotado, muito belamente, tudo decorado, de maneira muito atrativa. Um
Então, um papel brilhante, todo colorido. E aí você abre e tem várias coberturas. E é quando você consegue acabar de tirar aquele bando de embrulho, aí vem uma coisinha bem pequenininha. O presente mesmo é um negocinho bem pequenininho. Vem um pacotão. Mas você vai abrindo. E lá dentro tem uma coisinha pequenininha. Um reloginho bem pequenininho. Mas veio num pacotão. Aí você pensa, nossa, que presentão que eu ganhei do meu amigo, dos meus pais. Da mesma maneira, uma deva, ela nos pega as divas e nos encobre. Como que ela nos empacota? Primeiro ela nos dá este corpo grosseiro, material. E é um corpo de 9 portas. Acima as 7 portas e abaixo tem 2. Se vocês lerem o Srimad Bhagavatam, vocês vão ver as explicações. Quantas portas? E também várias janelas. Então, Maya Devi cria esse corpo aqui muito belo. Você pode imaginar? Tem orelha, boca, nariz. Vocês podem imaginar? Tudo isso são portas. São as 9 portas. 7 portas de cima e abaixo tem 2. Está tudo ali. E dentro de nós também está tudo ali. Vocês não podem imaginar quando se é. Tem tudo aqui dentro. Dessa casa, desse corpo material. Tem cozinha, banheiro. Tem tudo. Então eu não vou tomar muito tempo com isso, porque está tudo no Srimad Bhagavatam, muito bem explicadinho. E este corpo também é coberto por uma pele maravilhosa. Tem peles douradas. Uma pele cor de cobre. Então, essas 3 cordas de Maya são os modos da natureza, Satya, Raja e Tamaguna. É como se Maya estivesse te prendendo com algemas. Qual gema você prefere? Ferro, ouro ou prata? Fala pra mim. Aí os devotos falaram, eu prefiro a gema de ouro. Aí o Gurudev falou, você estava preso, não importa qual material. Então, Mayadeva está prendendo a gente com essas 3 modos na natureza. Com essas 3 algemas, de Satya, Raja e Tamaguna, modo da bondade, paixão e natureza. Então, então, dessa maneira, a gente se esqueceu completamente de Krishna. Às vezes, a gente fica muito irado. Isso vem de Tamaguna. E Sataguna, o modo da bondade. A gente vai ter muita compaixão pelos outros. Asikha and faith with Lord.
e um Satyabana. Se você não canta os santos nomes, você não vai se libertar de Maya. Isso é muito importante. Então, há esses dois tipos de tendência de Maya, que são Avaranatmika e Vikshepa Atmika. Avarana é que te encobra e Vikshepa é que te envia ao mundo material, que nem uma bola de futebol. E assim a gente chegou aqui. E Maya Devi fez com que a gente se esquecesse de Krishna. Por essa razão, a gente está agora nesse ciclo de nascimentos e mortes. Às vezes a gente faz um karma bom e vai até os planetas celestiais, às vezes a gente faz um karma ruim e desce. E dessa maneira, nós estamos viajando nesse ciclo eterno de nascimentos e mortes. Tente entender isso. Como se libertar de Maya? Então, certa vez, aquele que está rodando no ciclo de nascimentos e mortes, quando ela obtém Sukriti, que é mérito de atividades piedosas, então ela obtém a associação do sadhu, sadhu sangha. Sadhu sangha means isso. Sadhu will give the perfect advice to you. O que significa sadhu sangha? O sadhu vai te dar o conselho perfeito. Aqui Krishna Das Kaviraj diz: se você escutar os conselhos do sadhu e cantar os mantras, Maya Deva vai nos deixar. O sadhu vem, mas você não está ouvindo o Harikata? Então, que benefício você vai obter? Você está obtendo algum benefício? Não. Então, os Shastras explicam dessa forma. Você deve ouvir Harikata do sadhu. Maya Devi é muito poderosa, ela nos deu dois ouvidos, com dois buracos, um paralelo ao outro. Você pode enfiar uma cordinha de um lado do ouvido, que vai sair para o outro. Entra num buraco do ouvido e sai pelo outro. Entra para uma orelha e sai pela outra. Mas a gente tem que colocar no ouvido e enviar até o coração. Isso significa que devemos ouvir o Harikata e manter os ensinamentos no coração. O coração fica no meio. E o cérebro fica em cima. E as pernas ficam para baixo. Vocês estão entendendo? Vocês entendem isso? A gente anda com as pernas. A gente pensa com a cabeça. A gente pensa com o cérebro. Mas mantém tudo no coração. Tudo.
sometimes giving it 2 ears. And when you join as wife, heart. Que nem as orelhas. Se você junta duas orelhas, faz o formato de um coração. Se você junta as duas orelhas, faz o formato de um coração. Então, desta maneira, se tu juntas uma oreja com a outra, se forma a forma de um coração. O Senhor criou isso. Metade de um coração de um lado e metade do coração do outro. E juntando, forma um belo coração. Então, o que, que você ouve com seus ouvidos, com suas orelhas, guarda no coração. Quem que mora no coração? O amor. Ouvir e guardar no coração. Se você, o amor, a gente mantém no coração. Amor não quer dizer eu te amo. Aqueles que falam, ah, eu te amo, na verdade não ama nada. Love means always keeping in your heart. Amor quer dizer sempre mantenha no seu coração. O amor é como cânfora. É algo muito valioso. Como que a gente guarda algo muito valioso? Esse amor é algo muito valioso. Onde guardar algo muito valioso? Num cofre. Vocês entendem? Que nem um diamante. Que nem um ouro puro. Que nem uma joia. Você guarda no banheiro? Onde você vai guardar? Você vai guardar no cofre, o lugar mais seguro. É verdade ou não é? Então, o amor é algo muito valioso. Então, deve ser guardado no coração. Então, o Rama Nugacharya explicou tudo isso. Qual é o significado de Maya? Maya significa a potência ilusória do Senhor. Significa que você não é Brahma. Você é o servo de Krishna. Então, Ramanujacharya, dessa maneira, ele pregou o Vishista Dvaita Vada. Especialmente um katha de Ramanujacharya. Eu vou falar que é do seu discípulo Kureshi. Os impersonalistas tentaram matá-lo. Mas o seu discípulo Kureshi salvou o Guru Ramanujacharya. Há um katha muito belo. Nosso Param Gurudeva, chamado Bhakti Pragyana Keshava Goswami Maharaj, da mesma maneira salvou o seu guru, Prabhupada. Quando o Shri Bhakti Siddhanta Saraswati Prabhupada pregou contra os Smartanas Brahmanas, eles ficaram muito, a Sahajaya Sampradaya, eles ficaram muito bravos com eles. Predicando coisas em contra da Sampradaya, isso fez que a gente da outra Sampradaya se enojara muito com ele.
Sarasvati Prabhupada, Jagadguru Bhakti Siddhanta Sarasvati Prabhupada. Bhakti Siddhanta Sarasvati Prabhupada, Jagadguru. Geralmente, quando a gente usa a palavra Prabhupada, todos os ocidentais já pensam em Swami Prabhupada. Srila Bhakti Siddhanta Swami Prabhupada. Mas, na verdade, Prabhupada é Jagadguru. Bhakti Siddhanta Sarasvati Prabhupada. Swami Maharaj. Swami Maharaj, o Guru. Jagadguru Om Vishnu Pada Sutra Bhakti Siddhanta Saraswati Prabhupada. Então, ele é o Guru original, que se chama Bhakti Siddhanta Saraswati Prabhupada. Has to understand our Guru Parampara. Primeiro, entenda o nosso Guru Parampara. Você pertence a que linha? Bhakti Siddhanta Jagadguru Bhakti Siddhanta Saraswati. Jagadguru Bhakti Siddhanta Sarasvati Prabhupada. When he preached against Apasampradayas, quando ele pregou contra as Apasampradayas, how many Apasampradayas? Quantas Apasampradayas? Há 13. Neda Jad Gosain. Sahagya Sukhi Bheki Smartha Jadi Gusai. Tota Bule, eight terror, Kabu Sanganahi Kari. There are 13. Então há essas 13 Apa Sampradayas. Então são 13 Sampradayas. Apa Sampradayas. They are not following the rules and regulations. Elas não seguem as regras e regulações. Elas só pensam, de qualquer maneira, eu vou cantar os santos nomes e chegar ao Senhor. Você come carne, peixe, alho e cebola. Não importa não, só canta os santos nomes e você já vai para a morada do Senhor. That is called sahajiyas. Isso é chamado de sahajiya. Mas os shastras dizem não. Four principles. Você deve seguir os quatro princípios. And chant holy names. Cantar os santos nomes. E aí você atingirá a sua perfeição mais elevada. É primeiro e depois cantar os santos nomes. Assim vai chegar como a la liberação. Entendem? Se vocês forem, há muitos tipos de. Muitos grupos desses. Bhakti Siddhanta Saraswati Prabhupada, when he preached against these upper sampradayas, então, quando Bhakti Siddhanta Saraswati Prabhupada pregou contra essas apasampradayas, elas ficaram muito bravas com ele. Because this is nature. If you speak absolute truth, then everybody angry with you. Porque essa é a verdade. Se você falar a verdade, todo mundo vai ficar com raiva. É verdade ou não é? Satang vadet, always speak the truth. Never. Sempre fale a verdade. Nunca minta. Nesse mundo material, essa é a natureza. Se você fala a verdade, as pessoas vão ficar com raiva e vão se voltar contra você. Mas se você glorificar as pessoas, as pessoas vão falar, que sábio. Isso é verdade ou não? Você dança, cozinha, canta tão bem. Aí todo mundo vai falar, que guru fidedigno. Mas se eu castigar você e te retificar, não está certo não. Se castiga. Não, castiga. Se o sábio fala coisa boa de você, você fica feliz. Mas se o sábio fala coisa ruim, porque neste Kali Yuga a
Porque nessa Kali Yuga, ninguém quer escutar a verdade. Estou falando com vocês honestamente, vamos lá, na moral. Vamos lá, o que, que vai acontecer se eu começar a brigar com vocês? Se eu começar a castigar vocês? Se eu começar, não, isso está errado. Esse é seu erro, corrija isso. O que, que vai acontecer? Você vai ficar com raiva. Você vai ficar com muita raiva. E aí você vai sair procurando quem que vai me glorificar e vai até aquele lugar. Mas Bhaktisiddhanta Sarasvati Prabhupada disse, para você realmente purificar seu coração, você deve tolerar o castigo do sadhu puro. Se eu te castigar, aí você vai dizer, ei Mahara, se você não usar tilaka e eu falar, você vai e eu te corrigir, você vai dizer, ei Mahara, por que você está falando isso? Muita gente pensa que não precisa de tilaka. Ah, não precisa seguir nenhum princípio, não. Se eu falar para vocês, vocês vão ficar muito bravos. Então, Bhaktisiddhanta Prabhupada, ele falou esse kata, e aí todos ficaram com raiva dele. Não apenas isso, essa Sahajiya Sampradaya, Sakibek, tentou matar Bhaktisiddhanta Prabhupada. Certa vez, Bhaktisiddhanta Sarasvati Prabhupada estava fazendo Navadvipa dando parikrama com seu devoto. E aí, nesse momento, o Sahajiya Smartabrahma tentaram matá-lo. Tentaram matar Bhaktisiddhanta Prabhupada e seus seguidores. E todos começaram a correr por todos os lados. E naquele momento, Vinoda Bihari Brahmachari estava com ele. E aí, Vinoda Bihari Brahmachari, que é Bhaktisiddhanta Keshava Goswami Maharaj, ele está aqui nessa figura aqui no Guru Parampara. Tem foto grande dele ou não? Então, o nome dele era Vinod Bihari Brahmachari. E aí ele usava branco. E aí ele levou Bhaktisiddhanta até uma casa. E todos os sarradias estavam pensando, não, a gente tem que matar Bhaktisiddhanta Prabhupada. E aí, Vinod Bihari Brahmachari disse, ei, Gurudeva, me dá a sua roupa de sannyasi. E pegue a minha roupa, aceite a minha roupa. E Bhaktisiddhanta Sarasvati Prabhupada disse, mas aí talvez esses sardinhas irão matar você. Mas Vinoda Brihada Brahmachari diz, ei Gurudeva, se eu morrer, não tem problema. Mas se você continuar neste mundo material, você poderá dar bênçãos a todo mundo. No importa si es que a mí me matan, pero si es que a ti te matan, va a ser una pérdida terrible porque tú puedes entregar mucho a este mundo. But finally, Vinod Bihari Brahmachari, he gave his white cloth to
Bhaktisiddhanta Saraswati Prabhupada, and he took Prabhupada's sannyas class. Mas finalmente, Bhaktisiddhanta lhe deu a sua roupa de sannyasi, a Vinoda Brahmachari, e usou as suas roupas de Brahmachari. Eles trocaram de roupa. E aí, Bhaktisiddhanta saiu da casa. Ele conseguiu sair da casa e se salvou. E aí, naquele momento, a polícia chegou, espantou todo mundo e acabou com aquele ataque. Então, dessa maneira, Shri Bhakti Pragyana Keshava Goswami Maharaj, que era Vinoda Brahmachari, salvou o seu guru Bhaktisiddhanta Sarasvati Prabhupada. Da mesma maneira, Ramanujacharya, que era o discípulo dele, Kureshi, ele também salvou. Ele está pacificando aqui a tradutora do espanhol, dizendo, eu sei que vocês estão, que você está ouvindo esses termos pela primeira vez, então não tem problema que você esteja com dificuldade. Mas ele está falando, mas vocês têm que ler o livro da Bhakti Pragyana, da biografia de Bhakti Pragyana, a biografia de Srila Bhakti Pragyana Keshava Goswami Maharaj. Todos devem ler a biografia de Srila Bhakti Pragyana Keshava Goswami Maharaj. Acharya Keshava. Todos devem ler esta biografia. Todos devem ler. Não, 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 mas eu falo para você o outro. Essa pergunta é que está em português. E dizem que ainda não, e em espanhol? Ah, em espanhol você pode. Então, esse livro já está em espanhol, então vocês podem ler. Vocês já podem ler? Então, tem em... Ele perguntou se tinha em português e ainda não tem. Aí a devota respondeu dizendo que tem em espanhol. E ele disse também tem em inglês. Então todos devem ler esse livro, que é a biografia de Srila Bhakti Pragyana Keshava Goswami Maharaj, Acharya Keshari. E Gurudev Vishwanarayana Goswami Maharaj, ele explicou sobre as sampradayas e tudo mais. Mas se eu falar e você não ler, vai ser difícil entender. Bhaktisiddhanta Sarasvati Prabhupada deu uma aula num grande hall onde todos os intelectuais estavam. Prabhupada deu uma aula de uma hora e após isso ele perguntou para eles o que vocês entenderam, e eles disseram, a gente não entendeu nada não. Por quê? Porque eles não tinham nenhum conhecimento prévio, nenhuma ideia sobre coisas espirituais. Vocês têm que ler, e aí vocês vão compreender. Entende? Não é igual um papagaio, não. Rama, rama, rama. O papagaio fica rama, rama, rama. Mas ele não tem nenhuma ideia de qual é o significado de Rama. Mas quando o gato pula para poder pegar o papagaio, ele não vai cantar Rama Rama, não. Ele vai falar quem, quem. Por que eu estou dizendo isso? Se você quiser saber sobre o que eu estou falando, então leia esse livro. Essa biografia de Srila Bhakti Pragyana Keshava Goswami Maharaj.
Porque isso é uma filosofia, um tato. Algo que não se entende com facilidade, não. Tem que ler, ouvir, repetidas vezes. Então, Puresh, que era o discípulo de Ramanujacharya. Ele também salvou a vida de seu guru Ramanujacharya. That an impartialist Buddhavadi, they were to try to kill to Ramanujacharya. When Ramanujacharya preached against the impartialist, they tried to kill to him. Os impersonalistas também tentaram matar o Ramanujacharya quando ele pregou contra eles, contra a filosofia deles. But his disciple Kuresh said to him. Mas o discípulo dele Kuresh lhe salvou, o salvou. So now coming to this, Ramanujacharya, great acharya. Então voltando, Ramanujacharya era um grande acharya. Ele pregou dessa forma. Agora o tempo já passou, né? 2 da tarde, vamos honrar para sábado. Vocês não estão nem com fome? Quem está com fome ou não está? Está todo mundo com fome. Só vou falar mais uma pequena história sobre os ensinamentos de Ramanujacharya. Ramanujacharya, em seu ashram, muitos discípulos. No seu ashram, muitos discípulos ficavam. Especialmente havia muitos discípulos brahmanas no seu ashram. Mas havia uma pessoa de baixa casta ali. But when Ramanujacharya every day when he used to go take bath in the Ganges. Mas quando ele saía para se banhar no Ganges. The shoulder of his Brahman disciple. Ele se apoiava nos ombros dos discípulos brahmanas. Não, ele estava andando, caminhando para ir banhar-se, se apoiava nos lombos de los discípulos de alta classe. Então, quando ele andava caminhando para banhar-se, se apoiava sempre no lombro dos que tinham alta classe. Brahmanas. Mas, após se banhar no Ganges, perdão, eu acho que eu traduzi, né? Ele estava andando e apoiava no ombro dos brahmanas. Mas, na volta do banho do Ganges, ele apoiava no ombro do discípulo que tinha a casta baixa. His name was Dhanurthar. Yes, yes. His disciple name? Dhanurthar. Dhanurthar. E o nome dele era Dhanurthar, esse discípulo de baixa classe. E aí todos os discípulos brahmanas ficaram a acusar Ramanujacharya. After taking bath, touching the hold of touching the shoulder of Lucas. Por que que na volta do banho ele tocava no ombro dessa pessoa de baixa casta? E Ramanujacharya não falou nada. E aí, certo dia, ele foi lá e chamou todos os discípulos que viviam no templo. E aí ele foi lá e deu de presente para eles umas ganchas, umas roupas simples, baratas. Com uma roupa pequena, simples, ele deu de presente para cada um, como uma gancha.
que os indianos usam para se banhar e se enxugar. Como uma toalha de banho, algo simples, como uma toalha de banho. Ah, uma toalha simples. Sim. Small class. É barata, algo barato. É uma tela que é demasiado econômica. Indian people, they use this gamcha. E la gente and when they used to go, take shower. Então, ele deu uma gancha para os discípulos do templo, que é um pano simples, barato, que os indianos usam para se banhar. He gave that to all the brahmacharis. Então, ele deu copines, Mas ele deu, na verdade, a banho ainda menor que a gancha, que foi calpinas, as roupas interiores dos renunciados. E aí ele falou para os discípulos dele, vão se banhar e todo mundo bota as calpinas novas. E aí eles foram até o Ganges, tiraram as roupas que eles tinham acabado de ganhar e colocaram na beira do rio. E aí eles foram se banhar no Ganges. E aí ele falou para os seus discípulos, e aí naquele mesmo momento, ele disse para o seu discípulo de casta baixa, da Núrdara, vai lá, pega e mistura a roupa de todo mundo. Sim. Mistura tudo, ele mistura tudo. Mistura a roupa de todo mundo que estava separadinho lá no rio. Eles tinham tirado as roupas novas deixadas na beira do rio, e a Irmã Lúcia Tiara mandou o discípulo de casta baixa lá misturar todas as roupas. E aí eles voltaram do banho e viram que as roupas deles não estavam lá do jeitinho que eles tinham deixado. Estava tudo bagunçado. E eles começaram a brigar entre si. Gurudeva me deu essa roupa. Não, Gurudeva me deu essa. E aí eles começaram a brigar entre eles. A minha gancha era maior do que a sua. Me dá de volta. Começaram a brigar pelos pedaços de pano que eles tinham ganhado. E aí começaram a... Os discípulos brahmanas começaram a brigar entre si. E todos eles foram até Ramanujacharya fazer reclamações. Ei, Gurudeva, você me deu essa gancha, mas aquele ali pegou. Ele pegou minha gancha. E aí o outro disse, não, você me deu essa e ele que me pegou. Ele que pegou minha roupa. E aí eles estavam lá brigando. E aí Ramanujacharya não falou nada. Ele falou, ok, fiquem aqui. Ouçam. O meu discípulo, que é chefe de família, Danudar, ainda que ele esteja na vida familiar, ele é completamente rendido ao mestre espiritual. Ele estava falando do discípulo de baixa classe. E aí ele disse aos brahmanas, ei, sentem aqui. Escutem Harikatha. Não, perdão. Ele foi lá e falou para... Ele falou para Danurja. Não, perdão, ele estava falando para os brahmanas sobre Danurdara. E aí ele falou aos discípulos brahmanas. Danurdara vai vir aqui ouvir o Harikata, meu Harikata. E agora vocês vão lá e vão até a casa dele. Porque agora não vai ter ninguém lá na casa dele, porque ele veio aqui ouvir meu Harikata.
E agora está tarde da noite. A esposa dele deve estar lá dormindo. Então vocês devem ir à casa de Danudara. E traga tudo, que todas as suas posses que forem valiosas. E traga até mim. Então todos os seus discípulos brâmanas foram até a porta de Danurdhara. E aí a esposa de Danurdhara estava descansando. E aí os discípulos pegaram todas as coisas valiosas de sua casa. E aí eles viram que a esposa de Danurdhara, enquanto estava dormindo, ele viu que ela usava uma pulseira de ouro. Em suas ambas as mãos, ela usava a pulseira de ouro. E aí eles pensaram, vamos pegar essa pulseira de ouro também. E aí, os discípulos brahmanas começaram a pegar os braceletes de ouro da esposa de Danudra. E aí, pegaram tudo de uma mão. Mas quando eles foram tirar da outra mão, ela se virou. Então, eles pensaram, ela deve ter acordado. Então, todos eles saíram da casa. E aí os discípulos ofereceram todas as coisas valiosas a Ramanujacharya. Ramanujacharya disse a Danudara, agora já é tarde da noite, vá para casa. Então, Danudara voltou para sua casa. E aí a sua esposa estava chorando. É porque aconteceu aqui que a porta da casa da devota caiu. Eles estão tirando a porta. Não, acho que eles estão tirando a porta para poder entrar. E aí Gurudeva falou, está acontecendo igual no passatempo de Ramanujacharya. Está todo mundo levando as coisas da devota. Porque o devoto estava carregando a porta da devota. Da casa da devota. E aí, Ramanujacharya, ele chamou, pediu que os discípulos brahmanes fossem lá. Enfim, quando Danudara chegou em casa, a esposa dele estava chorando. E aí ele perguntou por quê, e aí ela falou, todos os seus irmãos espirituais vieram aqui e levaram todas as nossas coisas. E aí ele falou, qual o problema? Tudo pertence a Krishna, a Gurudev. Qual é a diferença entre a minha casa e o asana de Gurudev, o ashram de Gurudeva? É a mesma coisa, a minha casa e o templo. São dois quartos da mesma casa. Às vezes a gente guarda nossos pertences em um cômodo da casa e às vezes levamos para outro. Então, na sua casa tem dois quartos. Às vezes você deixa as suas coisas num quarto, às vezes leva para o outro. Por que você está chorando? E ela disse, não, não estou chorando por isso. Eu estou chorando porque os irmãos espirituais pegaram quase todas as minhas coisas. Mas ele não pegou as...
os ornamentos da outra mão. Então esses ornamentos que sobraram aqui não vão poder servir ao guru. Sobrou aqui os braceletes de uma das mãos, então ela estava chorando por isso. Então Brahmanujacharya falou para os seus discípulos brahmanas: vai lá na casa do Danudara, vê o que está acontecendo. Danudara era um, estava na vida familiar, mas ele pensava, tudo pertence a Guru. Mas veja, eu dei uns pedaços de pano para vocês, vocês estão aqui brigando, mas vejam como Danudara é completamente rendido a mim. Porque Bhakti vai vir quando você se render completamente aos pés de lótus do Guru. Se você for focado no Guru, Bhakti vai se manifestar no seu coração. Por isso, ontem eu contei a história de Dronacharya e seus discípulos Kauravas e Pandavas. Se você não for focado só no Guru, Bhakti Devi não vai se manifestar para você. Talvez conhecimento se manifeste no seu coração, mas Bhakti Devi não. Esse é o processo. Esse é o processo de como se render completamente aos pés de lótus do Guru. Guru Nista, Guru Bhakti, esse é a espinha dorsal da vida espiritual. Então, Guru Bhakti, Guru Nista, é a nossa coluna. Nossa espinha dorsal. Onde que está a coluna? Está na parte de trás do corpo. Backbone. Não é chest bone, é backbone, que é, no inglês, backbone é osso de trás. Sem a coluna, não dá nem para sentar de maneira apropriada. Da mesma maneira, Guru Bhakti, Guru Nista, são a nossa coluna. Esse é o processo. Ramanujacharya disse a todos os seus discípulos: se você está na vida familiar ou é renunciado, esse não é o ponto. Quanto de fé de gurunista, de firmeza no guru? É nessa porcentagem, é nessa proporção que Bhakti Devi vai se manifestar no seu coração. Isso é muito importante, entenda isso. Então, Ramanujacharya, dessa maneira, ele está ensinando a todos os seus discípulos. Danudara, ainda que estivesse na vida familiar, ele tinha Guru Nista, o Ramanujacharya. Na verdade, esse Danudara, antes ele foi um mafioso. Ele bebia álcool, fazia qualquer loucura. Tinha maus hábitos. E ele estava tão fissurado na sua namorada. Tão intoxicado por ela. Ele era um mafioso. Era como um gangster. E se alguém falasse algo contra ele, ele pegava a arma e matava a pessoa.
Entonces, si es que cualquier persona le decía algo malo a él, él venía y lo mataba. Certa vez esse Dhanurdhara foi até o templo de Ramanujacharya com a sua namorada. E ele ficou sentado ali no meio do caminho. Dhanurdhara estava sentado e estava se apoiando na porta do templo. E ele estava contemplando a bela face de sua namorada. Então ele estava sentado dessa maneira, se apoiando as costas na porta, olhando para sua namorada. Era a porta do altar. Mas como abrir a porta do altar agora, se ele estava ali no meio do caminho, se apoiando na porta? E ninguém podia falar nada com ele. Se alguém falasse qualquer coisa para ele, ele saía matando. E aí o Pujari disse a Ramanujacharya Gurudeva, esse gangster, esse mafioso, ele está apoiado na porta do altar. E aí Ramanujacharya foi lá. Ramanujacharya falou, ei, o que você está vendo, olhando? Eu estou contemplando, olhando o belo rosto da minha namorada, que linda que ela é. E aí Ramanujacharya falou, cadê a beleza da sua namorada? Ramanujacharya perguntou. E Dhanurdhara disse, ai, que linda, que bela forma ela tem. Que olho lindo, nariz, lábios. Tão atrativa, tão atraente ela é. So for this regard, I am looking the beautiful face of my girlfriend. Por isso que eu estou aqui olhando para o rosto lindo da minha namorada. Your girlfriend for face is like insignificant in front of our Thakurji's form. E aí, Ramanujacharya disse, a beleza da sua namorada é insignificante comparado ao rosto de a nossa Thakurji. E aí Dhanurdhara falou, como é possível? A minha namorada tem um olho lindo, um nariz, ela é muito atraente. E aí Ramanujacharya disse, não se pode comparar com a face de lótus da Thakurji. E aí Dhanurdhara disse, se a sua Thakurji for mais bonita que a minha namorada, eu prometo que eu vou largar ela e vou me render completamente a você. Aí Ramanujacharya disse, ok, vire a sua face para a Thakurji. E aí Dhanurdhara se virou para a Thakurji, virou o rosto para a Thakurji. E aí a porta se abriu do altar, abriram o altar. E aí Ramanujacharya colocou sua mão sobre a cabeça dele. E aí quando Dhanurdhara viu a Thakurji, seu corpo começou a se tremer. E aí ele ficou muito surpreso, que linda é a forma da Thakurji. Isso é Guru Kripa, a misericórdia do Guru. Vocês entendem? E aí Dhanurdhara, ele desmaiou. E aí novamente Ramanujacharya deu bênçãos e ele recobrou a consciência. E aí Dhanurdhara tinha desmaiado, aí ele recobrou a consciência
E ele disse, Gurudev, eu me rendo completamente a você. E agora Danudra se tornou o melhor discípulo de Ramanujacharya. E Ramanujacharya disse, não há necessidade de você abandonar sua namorada, não. But now you no girlfriend, no wife. And now your wife marries, properly marries and stay together and serve Guru and Krishna. Then your life will be satisfied. Mas agora não vai ser mais sua namorada, ela vai ser sua esposa. Juntos vocês fiquem a Krishna. You understand? Vocês entendem? And he married our girlfriend. Now wife and husband staying together and only service. Ramanujacharya's temple. Então, vocês entendem? Então, eles ficaram juntos, servindo o templo de Ramanujacharya, ouvindo o Harikata. Eles se casaram, né? Danudra e sua namorada se casaram, se tornaram marido e mulher. Quando você completely, absolutely surrender to Guru, then Guru will give mercy. Então, significa o quê? Quando você se render completamente ao Guru, aí o Guru vai te dar misericórdia. Mas se você não, sem se render ao Guru, ficar, aí, Guru, deve me dar misericórdia, misericórdia, aqui, como é que o Guru vai te dar misericórdia? Você vai falar, aí, Guru, Deva, toca a minha cabecinha. Aí tá bom, é igual a Miridanga, né? Você toca, pá, daqui pra lá. Vocês falam isso para mim ou não falam? Ei, toca minha cabeça, Gurudeva. Isso aí é o quê? Tereketa. Gurudeva está fazendo assim com a mão, como se estivesse tocando várias miridangas ao mesmo tempo. Não, rendição. Quando você se render aos pés de lótus do Guru, então automaticamente a misericórdia virá. Assim como o discípulo de Ramanujacharya, Danudara, ele se rendeu. Por isso que Ramanujacharya deu misericórdia para ele, e aí ele entendeu. Danudara se rendeu totalmente à misericórdia de seu Guru. Por isso ele o tocou e foi que recebeu sua misericórdia, porque ele estava completamente rendido. Esse é o processo. Quanto? Na proporção que você se render, você irá obter a misericórdia do Guru. Quando você se render 100%, completamente, aí a misericórdia do Guru virá. Mas qual é o sintoma de uma rendição de 100% ao Guru? Srila Bhaktivinoda Thakur escreveu essa questão, escreveu essa canção. Chaudike ananda dekhi atmani vedan tu apade kori hoinu paramo sukhi are dukha dure gelo chinta na rohilo chaudike ananda dekhi atmani vedan atmani vedan then you can see four directions happy. E quando você se render completamente ao Guru, você verá felicidade nas quatro direções. Manasa deho deho kuchumoro. No meu corpo, na minha mente, tudo que eu tenho, minha família, tudo eu entrego a você. Isso é Atma Samarpan. Eu ofereço tudo a você, eu não tenho nada. Aprenda essa canção em Bengala. Manasa Deha. Oh.
Oh,